fazendo uma foto aqui do Carlinhos, que é o gerente da casa. Aí, agora muda aí, muda o sorriso, a pose. Esse é o espelho da Nutzen, novidade para os convidados. Aí, agora vai fazer a terceira foto. Aí. Aí vai fazer a última. Pode fazer uma pose aí. Aí. Show. Agora você vai ali, ó. Explica pra ele. Cara, você pode escrever alguma coisa? Você escolhe uma... Ou pode assinar teu nome ou pode pegar algum desenho aí. Pode escolher uma cor e assinar alguma coisa aqui. Ou escolher um emoji e colocar na foto. Ela vai estar embaixo. Aí, agora pode escrever teu nome. Faz um coraçãozinho, teu nome da tua esposa aí, ela vai adorar. Então vai. Aí, fechou. Fechou. Ó, aí saiu a foto. Pode ir? Vai. Olha aqui em cima. Olha em cima. Tá boa? Oi. Vai, tem mais duas. E a pessoal que vai fazer a foto lembrança com a galera, nos noivos maravilhosos. Tá todo mundo aqui. Fazendo a foto, fazendo um sucesso aqui, o nosso espelho da Nutzen. Fazendo a foto lembrança.